Chama. Tirar agora. Babá. Nequim, babá. É que caralho. Babá. Pô, tu tá de olho, Leone. Babá, tu tá de olho, mulher de diabo. Que de olho, Leone? Tu tá de babá? É de. Não? É a minha garimba, vou lá, vou lá. Agora a tio quadio. A tio quadio? A tio quadio, na bichiga, a minha babo. Ngala o chale liu. Tu tá de olho, Leone? Isso, coelho. Ele é o gatinho com a Jona. Ô, na caminhada. Na caminhada? Não, gatinho com a Jona. Ah, casa. É, né, irmão? Bora aí, galera. Hã? Bora aí. Pessoal, qual é? Qual é, minha? Olá, bora aí. Bora aí. Hã? Bora aí. Bora aí. Aí, lá, lá. Aí, lá. Bora aí. Bora aí. Nesse levo. Laisse-le-vous.